You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should... Bom dia, estamos indo para uma nova destino. Vejo vocês lá. Just go ahead, go and catch me, baby. Chegamos em... Ai, eu roubei o chapéu e o óculos dele, tadinho. Chegamos em Mallorca, ou Mallorca. Esse hotel que a gente está chama Puro Salt, Porto Adriano, que é esse porto aqui. Então ali é o porto, piscininha de borda infinita, vou mostrar. E aqui é o hotel. A gente vai almoçar primeiro que a gente já tem visita. Eu reservei o hotel para 2018, mas os moços resolveram. Ups! E olha que lindo, gente. Olha a água, que surreal. Então ali está o porto. Esse é o nosso hotel. Quarto, tá cheio de mala e sacola. A gente acabou de entrar, mas eu já vou fazer tourzinho, tá bom? Então a gente tá no Puro Salt Port Adriano, que é aquele porto ali. Olha, o nosso quarto é saída com a piscina. Vamos começar de lá. Entrada por aqui. Tem um armário ali que tem cofre. E já vem pro banheiro. Então, aqui é o banheiro. Bem amplo, claro. Pias, duas pias. Minha cara de acabada, né? Aqui temos um bubu trabalhando. Cama. Um armáriozinho. É bem simples o quarto, mas ó, dá direto pra cá. Piscina, a gente sai por aqui. E o porto. E aí, Bug? Tu te bem? Uhum. Tá bem? Uhum. Precisando de mim? Sempre, né, Bug? Uhum. Buenos dias, de Mallorca, com uma vista que eu já mostrei 200 vezes. E vamos pro café da manhã. Vamos pro café da manhã. Hoje vai ser dia de aventuras. Bonjour, do café da manhã de Mallorca. Buenos dias, com vista. A gente vai comer, que hoje vai ser dia de aventuras. O sol tá forte, por isso que eu tô fechando o olho. Cantinho do iogurte. Frutas. Para os eggs. Mais eggs. Chocada com esses tipos de mel. Mel tomilho, mel romeiro. Espelho. Azul.
propriamente bom dia. Dá bom dia, amor. Bom dia. Ele gosta de fazer o chato difícil. Tá rindo lá. É, hoje é dia de emoção. A gente tá dirigindo uns bons quilômetros pra conhecer umas praias dessas de rochas. A gente tá indo pra praia. Eles chamam de Cala aqui. Então é Cala Parques. E vamos ver, parece muito bonita. Eu espero conhecer umas três praias, mas o Bubu é bonzinho, ele vai me levar, né, Bubu? Aham. Uh-huh. Então tá. See you there! Uma hora e 10 de carro, mais uma meia hora andando, olha onde chegamos. Me sentindo toda badass. Chegamos na praia secreta, gente, olha essa água. Média secreta, né? Porque já tem gente. Mas se vocês veem o sufoco pra chegar aqui, aquela hora que eu parei pra falar, meia hora, a gente demorou mais quase meia hora a mais. Vou filmar um pouco na volta. Uhul! Os únicos sem toalha que a gente esqueceu no carro. Tá bom, Bug. Gente, é muito lindo aqui, mas não tem o que eu queria. Eu queria um lugar que desse pra eu pular no mar. Olha, gente, acho que dá pra pular dali. Eu quero ir ali. Tô esperando ver se o cara pula e fica vivo só. É água tipo esmeralda. Gelada. Gelada? Eu não achei gelada. Achei Mônaco pior. Gente, olha a água. Então, o moço pulou e tá vivo. Acho que eu sou a próxima. Pulou ou não? Pulou ou não? Se esse vídeo tá no ar, é porque ou eu não pulei ou eu tô viva e pulei. Vai, vai, vai.
Gente, eu pulei agora dali do Pontinha. Eu espero que tenha saído no vídeo que o Davi fez. E agora eu vou filmar ele. É animal, é animal. Tipo, eu recomendo uma hora e pouco de carro, mas é uma hora e pouco andando. Mas a meia hora pra chegar no pico. Demais. Olha, gente, o Davi saiu dali. Ele subiu ali e ele tá ali. Tem um Davizinho. É muito sufoco chegar até lá, gente. Assim, é que eu deixei meu celular com o Davi. Até porque eu ia pular, né? Mas queria ter mostrado. Ele deve estar xingando as pedrinhas no pé. Davi. Nossa, ele foi muito rápido, gente. Eu demorei muito. Um minuto. Então, dois minutos ele demorou. É que eu não sabia o caminho. Ele foi me guiando. Oi? Tá. Então, gente, já que eu tô aqui esperando, o Davi foi ver do outro lado, ele avisou. Essa praia chama Praia Calavarques. Cala, essas entradinhas de água, assim, que criou uma praia. É uma das 10 praias supostamente secretas de Maiorca, que não são tão, tipo, fáceis de chegar e habituadas. A gente passou por uma propriedade privada. Só que obviamente não é tão secreta, porque tem gente. O mar é muito bravo, por isso que eu fico andando e falando, espero que dê pra ouvir. Aí eu fui lá e escolhi, tipo, acho que o Juro deve ter escolhido a mais difícil de chegar. É muito difícil, mas na verdade eu não sabia. Olha o Davi, ele tá aqui, ó. Vocês estão vendo uma cabecinha se mexendo aqui? Ele tá no sufoco. É muito ruim descer dali até a parte que tem que pular. E assim, nesse ponto, você fala, ai, bodeia, desisti. Mas é pior voltar, acho que, do que pular. Olha lá, sentou. Tive que sentar, tá, hein? Tá do lado de um cara com uma toalha. Temos mais um vencedor! Uhul, gente, é muito bom isso! E aí, amor? Animal? Valeu? Respira! Água puxa! Água puxa muito, gente! Isso é perigoso! Uhul! Valeu? Valeu. Foi irado? Foi. Valeu muito a pena? Deu... Já estamos voltando. Ali, ó. Ali, ó, dá pra ir dali também. Quer ver se não? There's light in the darkness. You just gotta give your eyes a chance to it that. Pra mim também. Just give.